Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu venho aqui com mais um vídeo pro canal, gente, vai ser um vídeo recheado, vida de dona de casa, rotina. Já que o canal é de rotina, então vamos gravar, vamos mostrar tudo que eu vou fazer hoje. E olha o que é que me espera aqui, olha. Uma pilha de roupa para estar dobrando, depois de eu ter tomado meu café da manhã com aquele cuscuz delicioso. Gente, desde ontem à noite que eu fui lá, molhei o flocão, coloquei na geladeira. E aí agora de manhã levantei cedo, preparei o cuscuz. Aquele cuscuz, gente, foi a minha amiga que eu falei para ela que eu tava com vontade de comer cuscuz. Ela falou que ela também tava, mas que não sabia fazer. Eu falei, se você não se importar, eu preparo pra gente. Daí preparei o cuscuz, tirei duas porções, tomei meu café, guardei um pedacinho pra Bruna, que tá ali já pedindo. E olha, eu tenho, além de dobrar a roupa, eu vou dar uma geralzinha nos banheiros aqui de casa. E eu vou dar também, limpar o meu instrumento, que tá ali, olha. Esses dias, depois que eu tô com o suporte da partitura, eu tô sempre com ele aqui já pra tá ensaiando, treinando, estudando, na verdade. E eu vou mostrar pra vocês também, gente, o que é que eu usei pra lavar meu cabelo. Qual o shampoo que eu estou usando. Então aproveita, já dá aquele joinha pra estar fortalecendo o canal. Eu estou usando esse kit. Aqui é o shampoo, ativa o crescimento, fios soltos e pontas hidratadas. Esse daqui é bomba de vitamina, é uma máscara. Depois que eu uso o shampoo, eu uso essa máscara. Aí eu dou o tempo que pede aqui na embalagem. E depois eu venho, enxago, retiro todo e venho com o condicionador. O condicionador também ativa o crescimento, deixa os fios soltos e as pontas hidratadas. Gente, eu estou amando. Já tá já pela metade, já faz dias que eu uso. E eu tô gostando demais. Aí eu falei, ah, deixa eu mostrar aqui pras meninas, de repente, né? De repente vocês podem estar adquirindo aí. Realmente, eu tô achando que o meu cabelo tá bem legal, tá com o comprimento ótimo, crescendo, desenvolvendo o crescimento. E também tá bem hidratadinho. Eu mesma tô gostando muito. Então, esses são os produtos que eu tô usando no meu cabelo nesse momento, no momento, né? Já faz dias. Começar o meu serviço de casa dobrando toda essa roupa. Olha, gente, foi rapidinho para dobrar toda a roupa, tá aqui toda dobradinha. Agora eu vou só esperar para depois eu estar passando elas. E agora eu vou dar uma geralzinha ali nos banheiros. Está tirando aqui, antes de tudo, o joguinho de tapete que tá aqui no uso, que já tá bem sujinho. Olha só como tá sujo, já faz dias que tá aqui. E depois eu vou estar lavando, limpando, deixando tudo limpinho, que eu quero trocar os tapetes daqui do banheiro. Os que eu vou estar usando aqui para limpar, dar uma geralzinha aqui nos banheiros, são esses. Primeiro eu vou estar colocando esse daqui no chão, que ele é bom para limpar sujeiras de cozinhas, banheiros e calçadas. Ele limpa sem danificar o piso. Então esse daqui eu vou colocar um pouquinho no chão e nas paredes. Eu vou estar usando o detergente, como sempre, né? Mas eu não vou deixar de colocar um pouquinho desse produto também ali nas paredes, nos azulejos, no revestimento, na verdade. Esse daqui é o desinfetante que eu vou estar usando. Ele é germicida ou bactericida. Então, ele limpa, desinfeta e perfuma. Vocês viram que eu, no último vídeo, eu usei ele no piso ali da cozinha e foi assim excelente. Então eu vou estar usando aqui também para limpar o banheiro, aqui o chão do banheiro, enfim, o chão não, o chão eu vou colocar o esse daqui, o remover.
escorredor. Ele eu vou estar usando no vaso, aqui na pia, enfim. E vou usar, como sempre, a buchinha, que eu já deixo aqui separada, e o paninho para estar limpando. Aqui eu tampei e vou abrir a torneira para que eu possa deixar a água aqui acumulada. E assim eu vou fazendo o uso da mesma, sem desperdiçar. Vai ser uma limpeza mais ou menos a seco. Deixa aparecer, porque eu estou sempre em pé conversando com vocês, mas vocês não estavam me vendo por completo. Então vou começar essa limpeza agora. Depois que eu terminar esse, eu vou para o outro banheiro. E depois eu vou estar finalizando e vou mostrar para vocês uma novidade que eu fiz para decorar o banheiro. Gente, eu tô gostando tanto desse desinfetante. Já vou começar aqui a limpeza do banheiro já usando ele. Oi, meus amores, eu vou pedir a vocês que tá sempre aqui comigo, me acompanhando aqui nos meus vídeos, que vocês não se esqueçam de dar o joinha aqui no vídeo, para que o vídeo possa ser assim compreendido pelo YouTube, que vocês estão realmente gostando de estar aqui comigo. Então, se vocês estão aqui assistindo o vídeo, porque realmente vocês têm interesse de eu estar postando mais vídeos, isso me motiva demais. Os comentários de vocês também eu gosto muito, mas eu vou pedir mesmo a vocês é que vocês compartilhem os meus vídeos de limpeza, de organização, com as pessoas que vocês amam, para que assim possa motivá-las também. Já limpei tudo, higienizei tudo, agora estou colocando esse jogo de tapete. Eu mesma que fiz em barbante, de vez em quando eu gosto de pegar o barbante para desestressar. Assim eu me sento no meu sofá e vou fazer os meus tapetes. E eu vou falar para vocês que eu tenho eles como se fosse uma joia nas minhas mãos. Cuido muito bem. Para que dure mais também, né? Agora eu vou colocar aqui no dentro do vaso sanitário um pouquinho do desinfetante para que possa ficar. Agora é como cheirinho, né? Porque ele também deixa o ambiente perfumado e aí fica bem cheirosinho. Aqui nessa cantoneira eu peguei esse vaso de flores que eu sempre usei na descarga do banheiro e coloquei aqui nessa cantoneira. E os meus pássaros estão aqui também, tudo bonitinho. E ficou assim esse banheiro. Agora eu vou sair daqui e vou estar indo para o outro banheiro. Pronto, já estou aqui no outro banheiro, liguei a luz, já preparei ali uma água com sabão em pó, com produto. Agora eu vou usar a buchinha. Gente, eu tenho duas buchinhas, uma para usar aqui nessa parte e a outra para usar no vaso sanitário. Agora eu vou finalizar aqui o vídeo daqui um pouquinho, depois que eu terminar de limpar esse banheiro. E vai ficar tudo impecável, tudo arrumadinho.
banheiro social foi esse tapete. No outro banheiro, que é a suíte lá do meu quarto, é esse joguinho aqui. O tapetinho do piso, o tapetinho aqui da tampa, que eu gosto muito de estar usando. E ainda tem esse aqui, pendurado aqui na parede, que é um suporte para papel higiênico e vai com 3 rolos de papel. Tem espaço para 3 rolos. 1, 2 e 3. O bom, gente, é que quando o papel acaba ali, você não tem desconforto. Já vem aqui, já pega. Eu gosto de pegar de cima para baixo para manter a ordem assim mais organizadinha do nosso suporte. Vou mostrar para vocês agora, gente, o mop limpinho, bem limpinho. Aqui eu peguei a buchinha, lavei com detergente, passei a buchinha por aqui todinho ele. Aí depois eu lavei também aqui, lavei o cabo também. Esse esfregão aqui, ele tá limpo. É que veio com 2 esfregões. E aí eu vou deixar esse esfregão aqui. E o outro tá aqui de molho. Esse daqui tava bem sujo, bem encardidinho. Na faxina anterior que eu fiz na cozinha, eu fiz com esse. Até que apareceu sujinho. Aí eu coloquei aqui nesse balde, que é o meu balde que eu uso aqui nas limpezas, no auxílio das limpezas. Aí eu coloquei aqui e coloquei água com sabão em pó e cândida. E tá aqui de molho, ó. É tão gostoso cuidar da casa da gente. Eu gosto demais. Às vezes nos comentários as meninas falam: nossa, Mara, como você é caprichosa, como você gosta de cuidar da sua casa. Gente, eu não sei viver sem cuidar da minha casa. Do meu jeitinho, faço o que posso, mas eu agradeço muito a Deus, porque cuidar da nossa casa, fala a verdade, se não é uma bênção do Senhor. Então ficou assim. Agora eu vou aproveitar e mostrar também para vocês os paninhos de limpeza. Olha os paninhos de microfibra que minha filha Carolina me deu de presente. Olha aqui. Esse eu estou usando para limpar, a fazer limpeza da casa. Usei para fazer limpeza do banheiro também. Ali dos vidrinhos do banheiro, da pia. É ótimo. E esse daqui é o que eu estou usando na cozinha. Esse e um de poar cor de rosa, que tá ali. Usei só uma vez. Então, já lavei os paninhos também, tá assim, e ficou assim. Eu quero aproveitar e deixar um beijo para todos vocês, e quero falar para vocês que eu tô sempre postando vídeo segunda, quarta e sexta-feira por enquanto. Vou ver até quando eu faço isso. Então, um beijo, meus amores, para todos vocês. Ficam com Deus e continue aqui comigo, deixando seu comentário. Muito obrigada. Tchau, tchau.